Oi, gente, tudo bem com vocês? Essa dica de hoje é muito rápida, é uma dica que surgiu também lá no nosso grupo do Facebook. Se você ainda não faz parte do nosso grupo, se inscreve no link aqui embaixo na descrição do vídeo, porque lá a gente troca muitas experiências e de lá surgem essas dúvidas que viram vídeos depois de dicas para vocês, legal? A sugestão que a gente teve lá no grupo era para ensinar como é que a gente une esses square aqui. Isso aqui, para quem não sabe, é um square de crochê, é um quadrado de crochê. Como é que a gente faz uma união para ele ficar assim, ó, perfeitinho e sem aparecer que ele tá costurado, tá? Existe uma forma tradicional de costurar, onde geralmente a gente vem aqui, vou pôr um pouquinho mais perto para vocês enxergarem, ó, enfia de um lado e do outro para fazer a costura, né? Esse jeito dá para costurar, só que ele forma um outro ponto aqui em cima e que não fica assim, ó, com esse acabamento legal, como se ele não tivesse sido costurado, né? O legal é ficar assim, ó, parecendo que não tem costura. Se eu fizer dessa forma tradicional aqui, o que que vai acontecer? Ele vai formar uma nervura aqui em cima e não vai ficar bom. Qual que é a forma legal para a gente fazer isso? A gente vai vir aqui bem no comecinho das bolachinhas de crochê, né, dos square, ó. A gente vai colocar a linha aqui e aqui, ó. Vamos lá, aqui, deixa eu ver. Ó. E aqui no meio de baixo. Deu pra ver? Eu vou enfiar em um e em outro. Isso aqui é só o primeiro, daqui a pouco a gente vai fazer mais pra vocês verem. Deixa uma pontinha aqui pra gente fazer um arremate depois, tá? Venho do outro lado, a mesma coisa, ó. Eu vou pegar aqui em cima e aqui embaixo do ponto, ó lá, e vou puxar a linha. No começo ele fica meio solto, mas daqui a pouco ele vai tomando forma, tá? Ó, e vou puxando aqui pra ele ficando junto. Sempre costurando, gente, seguindo o desenho que a gente tem aqui, né? Então, voltando aqui, ó, fiz desse lado, volto pra esse lado, pego em cima de um, aqui, e dentro desse outro. Vê que fica parecendo um xizinho na agulha, ó. Puxo. Do outro lado agora, venho no primeiro e no outro. Puxo. Né? Aí vamos indo, ó. Em cima e embaixo. Enfio a agulha, ó. Deixa eu fazer melhor aqui. Enfio a agulha por cima aqui e passo ela para sair por baixo do outro ponto, ó lá. Tá vendo? Ela sai por baixo do outro ponto aqui. Cuidando para não puxar não deixar desfiar a linha aí, tá? E desse outro lado a mesma coisa, por cima e por baixo. Ó lá. Sai aqui. Eu tô fazendo um pouco mais devagar, que é pra câmera pegar bem o movimento pra vocês. E aí a gente vai vendo que, ó, já vai ficando aqui uma junçãozinha certinha de um lado e de outro, como se tivesse encostado um no outro, ó. Aqui tá encostado e aqui tá costurado, tá vendo que vai ficando igualzinho, como se tivesse encostado? E aqui a gente vai ajustando ainda mais depois. Nós vamos seguindo aqui até o final dessa forma, então. Coloco aqui, enfio por baixo, ó, com cuidado e puxo. Sem apertar demais e sem esticar demais, tá? Porque se apertar demais ou esticar demais, ele vai dando diferença também na costura. Então, ó, sempre com delicadeza, puxa. Repare que uma coisa interessante, ó. Aqui eu tenho três pontos altos, eles têm que ficar junto aqui com esses três pontos altos. Olha como vai ficando tudo na mesma direção. O começo tá meio abertinho, mas eu vou ensinar a arrematar no final, tá? E aí a gente vai seguir, então, pegando por cima e por baixo, formando a laçadinha aqui. E aqui do outro lado a mesma coisa, pega por cima, pega por baixo. Vem aqui, por cima, ó lá, e
aqui também, por cima e por baixo, sai aqui em cima de novo. Certo? Eu vou fazer só até aqui o finalzinho, quando chegar no final a gente volta, que eu vou ensinar para vocês como é que arremata aqui o final e o começo, tá bom? Pessoal, terminado aqui, ó, peguei os últimos pontos, repara que fica uma entradinha aqui, ó, isso aqui não é legal deixar, porque geralmente quando a gente costura os quadrados, né, os square, o que que a gente faz? A gente tem outra costura aqui desse lado depois, que é para juntar as outras partes. Se ficar esse buraquinho aqui, vai ficar feio. Então, como é que a gente termina isso aqui, ó? Eu gosto de passar a linha aqui, imitando uma correntinha, tá? E volto aqui, ó. Então, eu passo aqui e volto aqui. Quando eu faço isso... Opa, enroscou aqui, ó. Quando eu faço isso, eu deixo a peça retinha aqui do lado. E aí, quando vocês vierem com a costura pro lado de cá, ela já vai seguir onde? Aqui retinho. A mesma coisa a gente faz no começo, por isso que é legal deixar uma linha um pouco maior aqui, tá? Só enfiar a linha aqui na agulha pra gente fazer essa parte aí pra mostrar pra vocês. Ó, mesma coisa aqui, comecei, venho aqui deste lado, enfio aqui. Venho do outro lado, deixa eu levantar a bolachinha aqui para vocês enxergarem melhor, ó, e puxo aqui. Da mesma forma também, ó, ficou retinho aqui esse começo que tava antes meio tortinho, meio entradinho, certo? Então, essa daqui era a dica de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, deixa o seu like aí pra gente. E se você ainda não faz parte do nosso grupo do Facebook, aproveita agora para clicar aqui no link na descrição desse vídeo e participar de lá com a gente. Eu vou ter o maior prazer em receber vocês lá, tá bom? Um beijo grande, gente. Até a próxima!